Olá, meus queridos seguidores, estou aqui no Facebook, dentro da página, e vou ajudar vocês a trocar o nome da sua página do Facebook. É muito fácil. Primeiro, você acha a sua conta aí, ó. Tem várias contas minhas aqui, e uma delas é a minha página, que é essa aqui, ó, minha página principal. Se você estiver aqui, você volta para ficar nessa telinha aqui e acha as configurações da sua página. Achou as configurações? Aperta aí. Vocês vêm aqui, ó, configurações da página, a primeira opção aqui em cima. Esperou carregar? A primeira opção está aqui em cima, informações pessoais. Edite o nome do perfil e nome de usuário. Clica em cima aí, ó. Vai esperar carregar, é super rápido. Apareceu o nome e aqui embaixo está escrito: observação, se você mudar seu nome do Facebook, não poderá mudá-lo novamente por 7 dias. Então só tem essa observação aí. Vamos trocar aqui, ó. Vou colocar o nome do meu canal do YouTuber. Vamos colocar aqui, ó, André AST. Pronto, vou apertar aqui, ó, conferir alteração. E aqui, ó, você vai estar colocando a sua senha aí do seu Facebook para estar confirmando. Então eu vou colocar a minha senha aqui. Pronto, colocou a sua senha, confirmou, você vai voltar no seu perfil, que vai estar automaticamente aí alterado. Vou só atualizar aqui, ó, para vocês verem. Pronto, já está André AST. Galera, se gostou desse vídeo, só deixa o like aí, comenta e se inscreva. Somente isso que eu te peço aí para fortalecer. Espero ter ajudado e até a próxima. Fui!